Ontem, bom dia a todos. Ontem aqui no Paraná deu um temporal. Deve ter sido muito violento o temporal. Muito revoltoso o tempo ficou, porque apesar de arrancou essa árvore aqui, ó. Uma árvore que tinha aqui perto aqui na frente da minha casa aqui, ó. E aí o vento fez essa destruiçãozinha aqui, ó. Arrancando pela raiz. Aí, ó. Essa árvore. Árvore de enfeito, né? Então vou mostrar para vocês que não é só aí no Mato Grosso que existe temporal bravos assim, ó. Aqui também no Paraná, ó. Essa árvore aqui foi pequena, mas teve lugar aí que arrancou, foi telhado. Aqui mesmo na região aqui de Vila Esmeralda aqui arrancou telhado. Então para vocês ver aqui, ó. Então é isso aí, a destruição do vento que passou aqui ontem. Olha ali, ó. Então ficou algumas árvores em pé aqui, mas eu acredito que foi muito valente esse temporal. Aqui, ó. Então, bom dia a todos. E todos fiquem na Santa Paz.